Você não tem foto daquele balão do Sérgio, cara, que ele soltou a gente no seu? Bom, rapaziada. Vamos aí, ó. Mais um vídeo do Bozo. Vários juninos, hein? Em algum lugar de São Paulo. Modelado de 10 metros aí, ó. Colorir. Homenagem ao Cauã aí, ó. Filho de um grande amigo nosso aí, ó. Ratolino. Ó, o drone, ó. O drone pra subir o bico da Bagdá, ó. Içar a madeirinha ali, ó. Olha isso, ó. Tecnologia, hein? Tecnologia ajudando a arte aí, ó. Olha lá. Olha, mãe, aquela rifa lá, mano. Pô, eu não ponho o pânico no grupo lá. Vou te contar o não. Só o ratão. Aí, essa camisa aí vai sujar. Não tem uma foto da hora aí não, viu? Aí, ó, fogo na bucha, modal de 10 metros, colorir. Não ficou, meu. Mas o cara vai puxar o grampeador, meu. O grampo do grampeador. É sacanagem, né, meu? Fala a verdade. Dá uma aí, meu, pra ficar melhor. Filha da puta, né? Calma aí, mano. Aí, rapaziada, é muito junino para filmar. Mas tá aí, ó. 11 metros aí, ó. Os amigos. Parceiro Cinho. Gilmar aí também. Gente boa, pessoal aí. É de papel aí, a turma aí, ó. Peão de 11 metros. Dois juninos saindo ao mesmo tempo aí, ó. Batia no cara, pô. Pode um pouquinho aí, cocô, você. Eu consigo puxar. Espera, cocô.
Pera aí. Marcelo, tá com força? Aqui tá pouco. Tá solto? Tá com força, Bruno? Sobe o ratão. Dá só uma puxadinha. Você. Você vê que não tem fome, não só. Aí, vai. Vamos lá. Então deixa aí. Vai sair, vai sair. Aí, ó, 10 metros, pulo livre, saiu aí, ó. Olha o filho do Sim. Ah. Moleque gosta, hein? É do Sim, né? É. Vai virar o nome, caralho! Vai, Corinthians! Já era, chega! Calma. Deixa solto. Trava. Manda pra trás. Hoje a bruxa tava solta. Show! Ó, a sombra da outra bandeira lá. Roberto, vem pra cá, Roberto! É, 12 metros EVS saiu aí, ó. E Peter Pan. Aê, sai aqui também, olha isso, hein? A foto. Olha, é a foto ali. Olha.
Quem está falando aqui? Rodrigo, vem aqui. Vem aqui. Só um pouquinho, segura. Tem uma pressão monstra ali, hein? Olha. Pra cá. Irmão, beleza? Vai comprar o bagulho aqui, caralho! Ai! Cara! Alô, David. Mas fala. Caralho. Ô, Chef, não vai não. Aí ele tava aqui, ó. Ele tava aqui. Nossa, meu velho aqui tá com medo. E aí, nós juntos? Você tá doido, cara. Filha da puta, ia virar bucha. Que largura. Forte pra casa.